Mano, eu não sei do que jogar, viado. Ah, eu vou de Evelyn. Não! Ia banir Evelyn, tá maluco? Se uma batata tem dois cromossomos a mais que os humanos, se eu chamar o cara de batata, eu vou elogiá-lo, ué? Ter cromossomo a mais é elogio? Desde quando? Tem 1 bilhão de patologia que a pessoa tem 1, 2 cromossomos a mais e fica toda cagada. Já se eu ver o anúncio até o fim, vou te deixar mais rico? Não, mano, não precisa ver o anúncio até o fim, não. Você pode pular, pule uns anúncios, mano, mas só de aparecer um anúncio pra você já tá me ajudando, tá ligado? Pula anúncio, foda-se o anúncio, vou morrer. Vou morrer mesmo. Ah, tá trolando. Morri. Filha da puta, como que... Ah! Como que eu não consegui fazer o bicho, mano? Ah. Eu não tinha 2 smites, agora eu só tenho 1, acabei de ver. Antigamente eu fazia esse eu podia smitar... O que que tá acontecendo com essa nova jungle, velho? Já não tô gostando das mudanças. Eu ia fazer o red, mas isso daqui tá mais importante que red, tá ligado? Falei que tava mais importante que red? Avisei que tava mais importante que red. O nego não acreditou em mim. Evelyn de flash, ué, acabei de usar o meu flash pra matar o filho da puta e tu tá reclamando do meu flash? Seu filho da puta. Ó os minions. Não tô campando, isso não é camp. Tá com essa porra. Filho, olha a minha cara. Isso daqui é solo kill, filho. Isso daqui é solo kill. Porra, quer fair play? Vai pra igreja. Pede fair play pro papa. Porra, solo kill, filho. Pelo amor de Deus. Olha a minha cara, tem um cara de quem dá fair play. Porra. Vai se fuder. Ah. E foi. Eu tô. Vai fugir sim, filho. Vai fugir. Até fugiu, já fugiu. Será que jogar jungle dá pra carregar na jungle? Acho que não, dá pra carregar não. Assim que se carrega, filho. É assim que se carrega. Ah, vem. Vamos. Matei um. Outro também. Ah, mano, pelo amor de Deus. É a Evelyn, viado. Segura. E aqui, e o Dragon? Como é que vai? Aí, ó. Que isso? Quantos flashes vocês têm, mano? Mata? Vem pro charcão! Porra! Tá, vazio. Não tem como eu perder esse dragão. Esse dragão eu não perco. Se eu perder esse dragão, eu mostro minha cueca na live. Mostro minha bunda na live se eu perder esse dragão. Não tem como perder. Quero ver eu perder o dragão. Porra! Cadê o dragão que eu perdi? Nunca perco o dragão. Pelo amor de Deus. Top, mano. Assim que eu venço o jogo sozinho. É assim que eu venço o jogo sozinho. Quer vir, filha? Se quiser vir, pule em mim. Caraca. Maluco fez um ombo combo ali bonito. Triple kill? Quadra kill? É penta? Vai ter penta?
Vai ter penta? Ah, mas meu penta! Dei quadra, mas não dei penta. Filha da puta, Lux roubou meu penta, cara. Ia ser o penta mais lindo da vida. Filha da puta da Lux, mano. Que isso, mano? Morreu todo mundo, velho. Como é que a gente tá me vendo? Se ele não tivesse de stun, eu pulava nele, mano. Caralho. Filha da puta. Matou. Morreu. O importante é sair vivo. Quem sair vivo é God, quem morre é lixo. Que diabos de Evelyn forte. Nego tá... não tá entendendo, viado. Em área. Malphite voltar. Tô chegando, hein. Que é isso, hein. Charcão louco, hein. Ih, ó o dive na segunda torre. Ah, filha da puta mesmo. Ih, caralho, foi. E foi. E agora foi. Morre. O maluco deu quadra, velho. Maluco deu quadra, viado. E a sua ficou boladão. Será que ela morre? Quê? Morre não, pô. Ela não morre não, pô. Relaxa, a garota não vai morrer não. Porra. Tenta, tenta acertar o stun mesmo. É a sambada do Charcão, filho. Sambada do Charcão. Porra. Não vai acertar o stun assim não, filho. Terceiro inibidor. Será que a gente ganha esse jogo? Não, acho que não, hein. Acho que não dá pra ganhar esse jogo. Ele vai ultar, ele vai ultar. Mata o Malphite antes que ele ulte. Mata o Malphite. Ai, sai. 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 Ah, morri, mano. Merda. Vai, clã. Eu morro, mas o jogo está vencido. Perdemos o jogo. Perdemos o jogo, viado. Vai, Vayne. Vai, Vayne, filha da puta. Vai, Vayne. Vayne, como... perdemos. Perdemos o jogo. Não tem como. Perdemos o jogo. Mano, só tem eu no time. É só eu. Eu e Deus. No time só tem eu e Deus. E se eu perder o Baron, mano? Não tem como perder esse Baron. Aí, peguei. O que importa é eu ter dado o último hit. Primeiro a ser assassinado. Protobelt padrão. Famoso. Ih, puxou. GG jogão. Ai, ai, será que... isso que dá quando você põe... ai, ai, foi bom o jogo, foi bom o jogo, foi bom o jogo. S mais? Será que rola o S mais? Que isso, congratulations.